Boa noite, meus queridos amigos e amigas de todo o Brasil. Como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo certinho? Tudo tranquilo? Tudo na santa paz? Eu espero que sim, espero que você aí do outro lado esteja bem, espero que você aí do outro lado esteja seguro, espero que você aí do outro lado esteja animado para mais um dia do nosso Auxílio Português, mais um dia do nosso conteúdo voltado ao concurso do INSS. Se você até hoje não recebeu nenhum benefício, saiba, este benefício é seu, você tem direito a ele, o Auxílio Português, comigo, o professor Elias Santana, às quartas-feiras, às 19 horas, lembrando que estamos já, vamos dizer assim, reta final para o concurso do INSS. Teremos só mais dois auxílios português como este que estamos fazendo hoje. Teremos hoje mais dois, beleza? Prova está cada vez mais próxima, a prova está bem ali. E você, claro, quer estar muito bem preparado, quer estar ligado naquilo que pode aparecer no seu concurso. Quero mandar um abraço àqueles que já estão conectados aqui comigo na aula de hoje. Um abraço para Alice Solano, um abraço para Adelar Morschel, um abraço para Lorena Statari. Nossa, mas entrou uma galera de sobrenome difícil na live hoje, hein? Só gente do sobrenome rico. Eu pergunto, por que vocês estão estudando para concursos públicos tendo sobrenomes de pessoas magnatas? Vanessa Lima, forte abraço. Anabelle, Felipe Faria, Érica, Flávia, Vivi, beijo Vivi, Graziele, Mari, Felipe, Sheila Carvalho, olha só moleque, tem gente do El-Chan hoje na live, tem gente aí do outro lado, essa é a mistura do Brasil com o Egito, tem que ter charme pra dançar bonito. Simone Rangel, forte abraço. Éder Pires, forte abraço. Robson Kiyoshi, forte abraço. Abraço pra essa galera. Camila, um forte abraço pra você. Camila com K. Abraço pra Ana, que acabou de chegar aqui pra dar aquele suporte no chat pra galera do Gran Cursos Online. Abraço para Rose, para Leni Figueroa. Um abraço para Luzimara, para Mariana com 2 N's. Abraço pra essa galera todinha que está conectada aqui comigo na noite de hoje para falarmos sobre a prova do INSS. Meus amigos, nós estamos, como eu já disse, né, à beira do concurso, né? A prova está logo ali, beleza? A prova está logo ali. Você, claro, está aí fazendo os últimos ajustes. Estamos aí a menos de 20 dias para o concurso. Menos de 20 dias para o concurso. Você já está fazendo aí os seus últimos ajustes, já está fazendo as suas revisões, muito provavelmente. E nós estamos aqui para poder colaborar com essa sua preparação, poder colaborar com o seu aprendizado neste percurso, tudo bem? Queridos, nós temos de olhar com muita atenção e cuidado para a parte de língua portuguesa, uma vez que ela será determinante no seu concurso. Em que medida? Você tem uma prova que é predominantemente composta por direito previdenciário, certo? Certo. Então a maior parte da prova é direito previdenciário, isso não é dúvida para ninguém. Todavia, meus amigos, eu quero que vocês se lembrem que vocês que estão estudando para a prova do INSS, estão se dedicando com muito afinco, com toda certeza, a direito previdenciário, imagino eu. E a maior parte dos outros candidatos, considerando, claro, meus amigos, que saiu aí a lista, né, dos inscritos no concurso, ficamos aí em pouco mais que 1 milhão de inscritos, a expectativa do órgão era que o concurso alcançasse números maiores do que o Banco do Brasil no ano passado, o Banco do Brasil que ficou com 1.600.000 inscritos, não, ficou bem abaixo, ficou com pouco mais que 1 milhão de inscritos. Mas você sabe que desse grupo de 1 milhão de inscritos, sendo bem sincero e assim, otimista, 5% está estudando de verdade, beleza? Sendo muito otimista, mas muito otimista. 5% está estudando de verdade, beleza? 5% está estudando de verdade. São poucas as pessoas que de fato se dedicam à preparação para um concurso público desse porte. Considerando isso, eu quero que você pense. Nesses 5%, 50.000 pessoas, que é gente pra caramba, nesse grupinho, a maior parte está só focada no direito previdenciário. O que faz com que pessoas muito bem preparadas em direito previdenciário, que faz com que essas pessoas estejam empatadas, beleza? Elas estão empatadas. São 70 questões de direito previdenciário. Se 10 pessoas acertam 70 questões de direito previdenciário, elas estão empatadas. Elas estão na mesma condição. Elas estão na mesma situação. Alguma coisa vai ter de diferenciar essas pessoas. E qual é a matéria que vem com a segunda maior quantidade de questões? Língua portuguesa. Então, por isso, lembre-se, direito previdenciário é a tua obrigação, mas o teu diferencial é língua portuguesa. Direito previdenciário é a sua obrigação, mas o seu diferencial é língua portuguesa. Não se esqueça disso que eu estou falando. Por quê? Porque isso vai fazer uma diferença enorme no dia da sua prova. Tudo bem? Nós temos aqui mais pessoas conectadas. Olha só, Simone Rangel vai para o Rio de Janeiro. Andréa Dias vai para o Rio de Janeiro também. Galera, nós teremos, né, o nosso Gran Dicas no Rio de Janeiro. O nosso Gran Dicas que vai acontecer no dia 26. Cadê aqui? Eu sei que eu vou, mas eu não sei que dia, né? Dia 26. Dia 26 de novembro, nós do Gran Cursos Online estaremos no Rio de Janeiro para fazer o nosso tradicional evento de véspera, que será realizado no Rio de Janeiro, se não me engano, será no Hotel Prodig, mais uma vez, que já recebeu o Gran Cursos Online várias e várias vezes. Se não me engano, no Prodig. Quer ver? Vamos aqui, vamos conferir. Gran Cursos Online. Porque às vezes você tá aí, tá querendo adquirir, e aí eu já te aviso, né? Já te dou o toque. Gran Dicas. Vamos ver aqui. Tá aqui. Deixa eu ver se já tá. Isso mesmo. Prodig Santos Dumont. A gente já foi lá algumas vezes. Fica no Santos Dumont. Não tem o aeroporto de Santos Dumont? Fica no aeroporto, beleza? Não há localidade mais fácil do que essa, beleza? Não há localidade mais fácil do que essa. E nós estamos te esperando lá, beleza? No dia 26, para você poder nos acompanhar, para você poder nos dar um abraço, para a gente poder confraternizar. Eu sempre digo que Gran Dicas é uma oportunidade de confraternizar previamente os bons resultados que teremos no dia anterior, no dia posterior. Até porque no Gran Dicas só chegam pessoas que estão ali sabendo da missão cumprida, que entendem que fizeram o seu melhor. Então isso é muito importante. Eu acho que não há nada pior do que chegar numa prova de concurso público tendo inúmeras dúvidas acerca daquilo que se fez, ou então tendo a certeza de que não fez por onde. Agora, quando você chega lá e sabe que você fez por onde, sabe que você se dedicou, isso já é muito bom. Isso já é muito bom. Beleza? Heloísa, vai haver live para quem não puder ir. Normalmente, eu não posso falar aqui pela empresa, né? Mas normalmente, o Gran Cursos Online, sim, transmite os aulões de véspera, beleza? Até porque o Gran Dicas, ele vai ser realizado só no Rio de Janeiro. E nós sabemos que a prova é nacional. Então, naturalmente, nós teremos pessoas de outros estados querendo assistir ao Gran Dicas. Então, acredito sim que haverá transmissão. O Gran Cursos Online, ele já tem essa tradição de fazer a transmissão, né? Fazer a transmissão dos eventos. Então, acredito sim que haverá a transmissão. Beleza? Galera, como estávamos organizando, como estávamos nos programando, para hoje nós teremos um cadiquim, um tantinho assim, ó, de gramática, para o nosso auxílio português. Vamos embora? Vamos embora, vem cá comigo na tela, vamos falar sobre o concurso do INSS. Sou o professor Elias Santana, é uma satisfação estar aqui com você em mais um dia de muito estudo, beleza? Aqui no canto inferior direito da tela você tem os meus contatos, o meu Telegram, que é Elias Santana, o meu Instagram, que é @oficialeliassantana, e o meu YouTube, que é youtube.com/Elias Santana, com 2 S's. Vamos olhar as questões que temos aqui para a aula de hoje. Fala para você o seguinte, nossa primeira questão. A oração que fizeram da região sua morada, no primeiro parágrafo, tem sentido explicativo. Ele está falando para você aqui neste parágrafo desse trecho que aqui está, beleza? Desse trecho que aqui está. Olha só o que o texto diz. Uma das maiores festividades do Brasil. Essa é a Festa Nacional da Uva, o mais dinâmico símbolo de Caxias do Sul e da Serra Gaúcha. O evento comunitário é uma celebração da cultura dos imigrantes italianos, que fizeram da região sua morada. Queridos, prestem atenção. Nós temos o seguinte. Era pra ter material, sim. Não tá sem material aí? Tá sem material. Andrezão. Andrezão. A galera tá sem material. Deixa eu falar aqui com ele rapidão. Deixa eu falar aqui com ele, que ele coloca lá o material pra gente, beleza? Vou pedir lá, pedir agora, já já o material tá aí, beleza? Vem cá, galera. Olha só então o que nós temos. O evento comunitário é uma celebração da cultura dos imigrantes italianos, que fizeram da região sua morada. Note comigo, o evento comunitário é uma celebração da cultura dos imigrantes italianos. Imigrantes italianos... os quais fizeram da região a sua morada. Este meu que funciona sintaticamente melhor, morfologicamente, como um pronome relativo, beleza? Um pronome relativo que tem como finalidade retomar imigrantes italianos, faz referência aos imigrantes italianos, tudo bem? Diz respeito aos imigrantes italianos. E, meus amigos, se eu sei que este pronome aqui... Peraí que eu acabei de fazer lambança. Aqui. Os quais... Este é o meu pronome relativo que está retomando imigrantes italianos. Queridos, se eu tenho aqui a presença de um pronome relativo, é porque eu estou diante de uma oração que é subordinada e que é adjetiva, beleza? Uma oração subordinada adjetiva. Neste caso, perceba que existe uma vírgula bem aqui, ó, beleza? E essa vírgula bem aqui faz com que essa oração aqui, ela seja uma oração subordinada adjetiva explicativa, que tem a finalidade de explicar quem são esses imigrantes italianos, beleza? Que tem a finalidade de explicar quem são os imigrantes italianos. Ah, os imigrantes italianos é aqueles que fizeram da região sua morada, beleza? Então a oração que fizeram da região sua morada tem sentido explicativo. E tem certo ou errado, meus amigos? E tem certo, de fato, é explicativo, beleza? Agora deixa eu te contar uma coisa. Esse assunto, orações subordinadas adjetivas, é o assunto dentro do período composto que mais aparece em provas, beleza? Que mais aparece nas provas do CESP. Então, você saber fazer essa identificação de uma oração subordinada adjetiva explicativa e de uma oração subordinada adjetiva restritiva é fundamental para o seu bom desempenho em relação a esse assunto. Tudo bem? Vem cá comigo na tela de novo, vamos olhar a nossa questão de número 2, que fala para você o seguinte. Olha lá. O último período do primeiro parágrafo transmite uma ideia de concessão. E, meus amigos, quando ele fala para você que expressa uma ideia de concessão, o que deve vir à sua cabeça, claro, é a tabela de conectivos. Tabela de conectivos. Esse daqui é um assunto praticamente garantido em toda a prova do CESP. Ele vai querer questionar de você sobre o uso dos conectivos, sobre o uso das conjunções. É um assunto muito bem quisto em provas, é um assunto de que sua banca muito gosta e, sobretudo, é um assunto que não tem saída. Você precisa decorar. Não dá para você ficar querendo resolver de outro jeito. E ainda dá tempo, tá? E ainda dá tempo. Vem cá comigo na tela. Para você que vai fazer a prova do INSS, não se esqueça de visitar este endereço aqui, ó. bit.ly/Elias Conectivos. Beleza? bit.ly/Elias Conectivos 3. Isso aqui precisa estar na sua vida Independentemente do que você tem feito desta tua vida, da tua existência no planeta Terra, beleza? Amigos, neste link você encontra tanto a tabela de conectivos, bem como você encontra o podcast da tabela de conectivos para você ouvir os conectivos como se não houvesse um amanhã várias e várias vezes nos mais diversos locais e você gravar esses conectivos, porque na sua prova, a questão de número 12 vai ser justamente sobre conectivos. E se você tiver decorado os conectivos, você vai se lembrar, nossa, o Elias disse que era 12, então eu tô tranquilo. Ou então, não, nossa, o Elias ainda avisou que era 12 e eu não respeitei, então vou me lascar. Por gentileza, não se esqueça de dar uma olhada marota na tabela de conectivos. E aqui, meus amigos, o que nós temos? Ele fala pra você que é um valor de concessão, mas espera aí. Embora, conquanto, não obstante, ainda que, mesmo que, se bem que, posto que, por mais que, por pior que, apesar de que, a despeito de, malgrado, essas são conjunções concessivas. O portanto não está lá. Está lá o conquanto, mas o portanto não. O portanto, meus amigos, é uma conjunção que pertence ao grupo das conjunções conclusivas. Pertence ao grupo das conjunções conclusivas. Tudo bem? Beleza? Por isso, meus amigos, o que é que nós temos aqui? O que é que nós temos aqui? O último período do primeiro parágrafo transmite a ideia de concessão. Item certo ou errado? Item errado. Beleza? Item errado, porque não é concessão e sim conclusão. Beleza? Massa demais? Deixa eu olhar aqui. É mesmo. André, deixa eu te falar, o material que você colocou aí não é o material da aula de hoje, não. Esse material que você colocou aí é outro. É, esse material aí, não sei nem de que aula que é. É de algum auxílio português, mas não é o de hoje. Dá uma conferida lá no e-mail, beleza? Vamos seguir, pessoal, vamos seguir. Chega aí. Questão de número 3. Fala assim, ó. A oração, de modo a poderem ser refutadas, no quarto período do primeiro parágrafo, expressa a circunstância de finalidade. Queridos, ele usa agora um de modo, que não é uma conjunção que nós usamos com muita frequência. Primeiro, vamos fazer aquela contagem de períodos que você precisa saber fazer numa prova do CESP. A pseudociência difere da ciência errônea. Primeiro período. A ciência prospera, segundo período. Conclusões, falsas, entidades, mas era terceiro período. Então, quarto período está bem aqui. Beleza? As hipóteses são formuladas de modo a poderem ser refutadas. Está bem aqui, beleza? Está bem aqui. Tudo bem? Leia comigo esse trecho de texto para você entender o que está sendo dito. A pseudociência difere da ciência errônea. A ciência prospera com seus erros, eliminando-os um a um. Conclusões falsas são tiradas o tempo todo, mas elas constituem tentativas. As hipóteses são formuladas de modo a poderem ser refutadas. Amigos, reparem comigo. Primeiro, se você decorou a tabela de conectivos, você viu esse de modo a, lá, no meio das conjunções de finalidade. Mas veja aqui, as hipóteses são formuladas de modo a poderem ser refutadas. As hipóteses são formuladas para poderem ser formuladas. As hipóteses são formuladas a fim de poderem ser refutadas. Veja aqui, estou colocando para você aqui conjunções que você com toda certeza sabe que são finais, beleza? Para que você não tenha dúvida de que, de fato, esse de modo a, essa expressão aqui, expressa finalidade, beleza? Para que você não tenha dúvida acerca disso. Logo, questão de número 3 é uma questão que está certa ou está errada? Essa daqui está certíssima. E veja, de modo a não é como um para, não é como um a fim de. Nós não utilizamos um de modo a com a mesma frequência que utilizamos um a fim de, beleza? Não utilizamos com a mesma frequência. Portanto, é uma conjunção que merece a sua atenção na hora de uma prova, e é por isso que eu falo o seguinte: decore as conjunções, beleza? Decore as conjunções. Cuidado, Sheila Araújo. Isso. Marco Aurélio já corrigiu aí. De modo que é consecutiva. De modo a final, beleza? São diferentes. Para você ver como é no detalhe que o capeta se esconde, beleza? É no detalhe. Então você tem que estar ligado nisso para você não perder ponto de bobeira. Fechou? Simbora! Simbora, aviões! Vem comigo na próxima questão, questão de número 4. Fala para você assim, ó. Sem prejuízo, olha lá o que nós temos. Sem prejuízo para a correção gramatical do texto, as vírgulas que isolam a oração, que hoje se consideram constitutivas de nacionalidade, poderiam ser suprimidas. Essa questão aqui eu vou te falar uma parada. Ela é uma questão daquelas safadas e sacanas. Por isso eu vou deixar você responder essa questão. Você aí vai me contar qual é o gabarito dela. Eu tô colocando, inclusive, o tempo aqui no canto inferior direito. Tempo rolando 60:59. Ele quer saber, meus queridos, dessa oração aqui, ó. Preste atenção. A oração que hoje se consideram constitutivas da nacionalidade. Ele tá querendo saber o seguinte, que sem prejuízo da correção, as vírgulas que isolam a oração poderiam ser suprimidas. E aí, meus amigos? Elas podem ser suprimidas, sim ou não? Me contem. Quero saber, eu posso retirar essas vírgulas que aqui estão sem prejuízo à correção gramatical? Posso ou não posso? Veja que ele está falando somente sobre correção gramatical. Posso ou não posso? Quero saber. Olha lá. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Fim do tempo. Agora eu quero saber de vocês o seguinte. Olha lá. Preste atenção. Porque olha lá. Quero saber de vocês o seguinte. Aqui nós temos, claro, veja comigo por gentileza, que não há a ideia de mistura das três raças, que hoje se consideram constitutivas da nacionalidade. Não há a ideia da mistura de três raças. Três raças, as quais se consideram constitutivas de nacionalidade. Se eu troco por as quais, eu tenho a prova de que este que funciona como um pronome, o que mesmo? Relativo, certo? Certo. Se isso aqui é um pronome relativo, é porque essa oração que está aqui é uma oração subordinada adjetiva, só que ela é uma oração subordinada adjetiva com uma vírgula aqui, né? Portanto, é uma oração subordinada adjetiva explicativa. Tudo bem? Você sabe que retirar a vírgula, eu passo a ter uma oração subordinada adjetiva restritiva. Tudo bem? Eu passo a ter uma oração subordinada adjetiva restritiva. O que que muda de uma oração subordinada adjetiva explicativa para uma oração subordinada adjetiva restritiva? Só o sentido, beleza? Só o sentido. Não há prejuízo à correção gramatical. Eu só tenho mudança no sentido original do texto. E a questão está dizendo para você o seguinte, sem prejuízo para a correção gramatical do texto. Ele não menciona o sentido original em momento algum, beleza? Ele não menciona. E ele fala que as vírgulas que isolam a oração, que hoje se consideram constitutivas de nacionalidade, ele fala para você que essas vírgulas poderiam ser suprimidas. Amigos, se eu for considerar que a diferença de uma oração subordinada adjetiva explicativa para uma oração subordinada adjetiva restritiva é só o sentido, e o que determina se ela é explicativa ou restritiva é a pontuação, se eu considerar isso, então, fazer com que uma oração explicativa passe a ser restritiva, ou fazer com que uma oração restritiva passe a ser explicativa, fazer essa mudança não fere a correção gramatical em momento algum. Ela não fere a correção gramatical. Ela sempre altera o sentido original do texto, mas ela não fere a correção gramatical do texto. Isso faz muitas pessoas gabaritarem a questão como sendo um item certo. Só que ele não é certo. E por que ele não é certo? Vem cá comigo. Porque aqui eu tenho essa primeira vírgula. Eu tenho essa primeira vírgula que aqui está, que de fato trabalha para essa oração subordinada adjetiva explicativa, beleza? De fato, trabalha para essa oração subordinada adjetiva explicativa. Mas nós temos o seguinte, não há a ideia da mistura das três raças, que hoje se consideram constitutivas da nacionalidade. Agora, olhe com carinho para essa aqui, ó, mas somente dos índios e brancos. O que eu tenho nesse trecho mais somente dos índios e brancos? Eu tenho a presença de um mas que você sabe que é uma conjunção do tipo a adversativa. Neste caso aqui, funciona como uma estrutura adversativa, beleza? Funciona como uma estrutura adversativa. Se eu for considerar o que a gramática nos diz, esta oração aqui, este trecho, funciona como oração coordenada sindética adversativa. E as orações coordenadas adversativas, elas exigem a separação por uma pontuação. Essa pontuação poderia ser um ponto final, essa pontuação poderia ser ponto e vírgula, essa pontuação poderia ser só uma vírgula, mas é necessário que haja uma pontuação, beleza? Se você quiser, por acaso, fazer a mudança de explicativa para restritiva ou vice-versa, você vai trabalhar só com essa vírgula aqui, beleza? Para você trabalhar nessa mudança de oração subordinada adjetiva explicativa, você vai mexer só e somente só nesta vírgula. Você não pode mexer nesta vírgula de jeito nenhum. Elias, se eu quiser então fazer com que essa oração subordinada adjetiva explicativa passe a ser uma oração subordinada adjetiva restritiva, se eu quero fazer com que ela seja restritiva, eu jogo fora só essa vírgula, beleza? Se eu quiser fazer com que ela seja uma oração subordinada adjetiva restritiva, eu jogo fora só essa vírgula, porque se eu jogar fora só essa vírgula, aí sim eu fiz ela ser restritiva. Se eu jogar fora as duas vírgulas, aí sim eu estou prejudicando a correção gramatical do texto. Tudo bem? Essa questão, portanto, como muitos de vocês já haviam me respondido, é uma questão que está certa ou que está errada? É uma questão que está errada, beleza? Questão marota, safada, sacana, beleza? Questão marota, safada, sacana. Então, você tem que se ligar nela para você não vacilar. Beleza? Para quem falou do de modo que, de modo a, o que acontece? Ali naquela oração nós estávamos trabalhando com orações reduzidas. E como nós estávamos trabalhando com reduzidas, o de modo que não vai aparecer. Quem vai aparecer é o de modo a, beleza? Agora, claro, quando eu tenho orações desenvolvidas, eu posso ter o de modo que tanto numa estrutura final, bem como numa estrutura consecutiva. Como é que eu vou diferenciar uma da outra, Elias? Tentando trocar um de modo que por um para que ou por um a fim de que. Se você conseguir fazer essa troca, final. Se você não consegue fazer essa troca, consecutiva. Além disso, sempre que você trabalha as consecutivas, você precisa se lembrar de analisar aquelas relações de causa e consequência, porque não existe consequência sem causa. Não existe causa sem consequência. Isso te ajuda a entender todo o pagode. Beleza? Vamos embora? Vamos embora. Vem cá. Ah! Carcará silvestre. A dica é prestar atenção na segunda vírgula. A dica carcará é ficar atento às duas vírgulas. A primeira é que tem essa finalidade maior da oração subordinada adjetiva. A primeira. A segunda pode só marcar o fim de uma intercalação ou não. Então, por isso, preste atenção nas duas. Se ligue nas duas. Tudo bem? Nati, professor, pode falar novamente quais conjunções são mais frequentes nas provas? O que são conjunções mais frequentes nas provas? Nós temos aquelas que caem muito. A gente pode falar das adversativas, que caem muito. Nós podemos falar das conclusivas, que caem muito. Nós podemos falar das causais, e aí as causais a gente junta num grupo só, causal explicativa, caem muito. Concessivas, caem muito. Finais, caem muito. Temporais, caem muito. Condicionais, caem muito. beleza? Essas são as que mais caem. Tudo bem? Beleza? Alice Solano, professor, podemos ter a conjunção porquê para a relação de finalidade? Sim, beleza? Existe um porquê utilizado para finalidade no português arcaico, beleza? No português arcaico. No português contemporâneo, isso não é mais um hábito, isso não é mais um preceito. Então, não se preocupe com isso, beleza? Não se preocupe com isso. Não esquente a sua cabeça com esse negócio do porquê final, porque ele não vai aparecer para você, beleza? Simbora? Simbora, vem cá comigo. Questão de número 5. Pessoal, toma cuidado, porque, Flávia, cai tudo. Deixa eu te falar, como é que você vai falar que cai tudo? Você sabe que são 14 diferentes formas de conjunções. 14. Eu devo ter falado aqui umas 8, 7 no máximo. Metade. E, queridos, eu queria falar para vocês uma parada. Existem algumas correntes dentro da língua portuguesa que tentam vender a dificuldade, que tentam vender o português como sendo algo difícil, o português como sendo algo muito complexo, o português como sendo algo que você nunca vai dominar. Eu, Elias, sou da linha que pensa que faz muito mais sentido vender a facilidade. E por que eu falo vender a facilidade? Porque existe um trabalho, sim, para estudar a língua portuguesa. Existe um trabalho. Só que esse trabalho de estudar a língua portuguesa para concursos públicos, ele tem uma certa previsibilidade. E quando eu falo para você que tem uma certa previsibilidade, é porque é necessário acompanhar aquilo que mais cai e aquilo que menos cai, beleza? Não dá para eu ficar discutindo com você um porquê que expressa finalidade se você pegar no retrospecto das questões e perceber que isso não cai há 6, 7 anos, 10 anos. Então, não abracem a ideia da dificuldade. É como, por exemplo, o tal do adjunto adnominal e complemento nominal, que para mim, se eu fosse considerar as minhas preferências, as minhas satisfações, eu queria sempre falar de adjunto adnominal e complemento nominal, que eu acho incrível, eu acho sensacional. Eu trabalhei com isso no mestrado. Adorava. Só que eu preciso ser honesto com você. Eu não posso querer empurrar em vocês a minha especialidade, que é adjunto adnominal e complemento nominal, querer empurrar isso em vocês só porque eu gosto, sabendo que isso não cai, beleza? Então, queridos, vocês estão se preparando para o concurso do INSS e já devem ter resolvido inúmeras questões da banca CESP. Vocês já estão bem cientes daquilo que cai e daquilo que não cai. Quando você estiver diante daquilo que não cai, ignore, beleza? Ignore, porque aquilo que não cai, não vai cair agora. E eu não quero que você encha a sua cabeça com coisas que não vão te trazer um mísero ponto, beleza? Eu não tô aqui para falar de dificuldade. Eu tô aqui para falar da facilidade. E quando eu falo para você que eu tô aqui para falar da facilidade, é para falar para você o seguinte: você dá conta de aprender português. Você consegue aprender português. A facilidade que eu digo aqui não é dizer para você que o percurso é fácil, mas é dizer para você que você vai dar conta, beleza? Eu não tô aqui para deixar você mais desesperado do que você talvez já esteja nesse percurso. Eu tô aqui para dizer: você dá conta de aprender português, você dá conta de pegar a prova do INSS e gabaritar essa prova, você dá conta de ter um desempenho incrível em língua portuguesa, você dá conta de fazer com que língua portuguesa seja o seu diferencial, você dá conta de fazer com que língua portuguesa te coloque dentro das vagas deste concurso. Não se esqueça disso. Não se esqueça disso. Tá bom? Beleza? Vamos embora? Vamos embora. Bora lá. Questão de número 5. Fala pra você o seguinte. Olha lá. A inserção de uma vírgula logo após a palavra perfeição no último período do último parágrafo prejudicaria a correção gramatical do texto. Ele fala para você aqui, olha a palavra perfeição. Está bem aqui. No último período, né? Que começa aqui, ó. Apesar de ser louvável a busca por construir um excelente ambiente de trabalho, disseminar a ilusão de perfeição pode ser altamente prejudicial para as empresas. Amigos, fala pra mim, esse item tempo na tela, ele está certo ou está errado? E eu quero que você no chat me diga, ele está certo por quê ele tá errado porque 57, 56, 55. Eu posso colocar uma vírgula aqui, sim ou não? E eu quero que você me diga certo ou errado. Por que que tá certo? Por que que tá errado? Conta pro Elias porque o Elias quer saber. Olha lá, a inserção de uma vírgula, e preste atenção, ele fala que a inserção de uma vírgula prejudicaria a correção gramatical do texto. E aí, item certo ou errado? Carcará disse que é certo, João certo, Luísa certo, Carol certo, Cauã certo, Raimundo certo, Marilda certo, Yasmin certo, Lorena certo, Laís, tá sumida, hein, Laís? Certo, Simone errado, Marcos Aurélio errado, Fernanda Venturi, não é Venturini, ou seja, não é a jogadora de vôlei, ex-mulher do técnico Bernardinho, tempo esgotado. Eu falo, né, velho? Eu falo, né? Meu Deus do céu, às vezes, eu sempre falo, porque minha sobrinha, a Ana Rosa, quem já esteve nas redes sociais e já a viu, a Ana Rosa fala muito, ela fala demais, ela fala de uma maneira que é inacreditável, como é que dentro de um corpinho com menos de 1 metro cabem tantas palavras, como? Ela fala muito, e eu sou o padrinho dela de batismo, logo fui eu com a minha bênção batismal, que disparei a língua dessa menina, velho. Ela não tem como ser diferente. Ela é afilhada de alguém que fala mais que o homem da cobra. Fazer o quê, né? A menina fala muito. Então eu não posso virar e falar, nossa, Ana Rosa, você fala demais. Porque ela vai ter que virar pra mim e falar assim, quem é você pra dizer que eu falo demais? E aqui, meus amigos, o que nós temos? Vi muita gente aqui bacana, Edenildo, fera, legal, massa, a galera acertou e acertou pelo motivo certo, eu gosto é assim. Queridos, disseminar a ilusão de perfeição pode ser altamente prejudicial para as empresas. Queridos, o que é que pode ser altamente prejudicial para as empresas? Disseminar a ilusão de perfeição. Este daqui é o seu sujeito, beleza? Esse aqui é o sujeito da oração. Eu posso separar o sujeito do verbo por vírgula? Posso fazer a separação do sujeito do verbo por vírgula? Jamais. Essa separação não é permitida. Logo, a colocação de uma vírgula bem aqui, ela é condenada. E o item fala pra você, cuidado, hein? Cuidado, hein? Cuidado! Pra você não acertar na gramática e errar no item. Porque a pessoa às vezes pega e faz o quê? Ó, não pode colocar a vírgula. Colocar a vírgula é errado. Aí a pessoa vai lá e coloca, é errado no item. Ô, meu amigo, você fez tudo certo, você estudou certinho, você aprendeu tudo, mas peidou na farofa na hora de marcar o item. Amigos, o item é certo. E por que que o item é certo? O item é certo porque diz que prejudica a correção gramatical do texto, beleza? Prejudica a correção gramatical do texto, beleza? Prejudica? Prejudica. O item é certo? O item é certo. Tudo bem? Beleza? Vamos para a próxima? Vamos para a próxima. Olha lá! Tempo na tela. Minha amiga disse que fica nervosa com o tempo na tela, então dá-lhe tempo na tela. 2, 1, simbora! Olha lá! A correção gramatical e a coerência do texto seriam preservadas caso fosse eliminada a vírgula empregada logo após o vocábulo que está no segundo período do segundo parágrafo. Agora eu quero saber desta vírgula aqui, ó. Desta vírgula que está no segundo período do segundo parágrafo. Ele está falando para você que a correção gramatical e a coerência do texto seriam preservadas. Ou seja, ele está dizendo que há a manutenção da correção gramatical e da coerência do texto com a retirada daquela vírgula que está ali depois do vocábulo que. E aí, meus amigos, o item é certo ou o item é errado? Olha o texto. No Brasil, 36% da população era urbana em 1950, valor bastante próximo da média mundial até então. Nas décadas subsequentes, o país experimentou um rápido processo de urbanização, evidenciado pelo fato de que, no ano de 2018, expressivos 87% da população brasileira residia em ambientes urbanos. 4, 3, 2, 1, é nóis, bom demais. Galera me dizendo aqui, olha só o que temos aqui de gabarito. Edenildo errado, Aniele errado, Laís Gomes errado, Cauã, errado. Karina, errado. É isso aí, meu amigo. Aqui é um teste de concentração. Eu tô aqui testando se você dá conta de se concentrar. Comigo falando, com a leitura do item, gato cantando. Quero ver se você dá conta de se concentrar. Vem cá, gente. Nós temos o seguinte. O país experimentou um rápido processo de urbanização, evidenciado pelo fato de que, no ano de 2018, expressivos 87% da população brasileira residia em ambientes urbanos. Queridos, aqui eu tenho o verbo residia. Aqui eu tenho o verbo residia, beleza? Repara comigo. Quem é que residia? Expressivos. Quem residia? Expressivos 87% da população brasileira. Esse é o meu sujeito. Se a população reside, ela reside. E essa minha expressão aqui, ó, em ambientes urbanos, é só o adjunto adverbial de lugar, que é onde essas pessoas residem, beleza? Agora, repara comigo no seguinte, eu tô dizendo para você que 87% da população brasileira residia em ambientes urbanos, certo? Certo. Agora eu te pergunto, residia quando? Quando é que residia? Sabe quando é que residia? No ano de 2018, beleza? No ano de 2018. Logo, no ano de 2018 é uma informação temporal acerca do verbo residir, beleza? Acerca do verbo residir. Então, no ano de 2018, funciona sintaticamente como um adjunto adverbial. A diferença é porque em ambientes urbanos é uma adjunta adverbial de lugar. E no ano de 2018 é uma adjunta adverbial de tempo. Te pergunto, esse adjunto adverbial está na posição original dele ou ele está deslocado? Ele está deslocado, beleza? Além disso, esse adjunto adverbial é de curta extensão ou ele é de longa extensão? Ele é de longa extensão. Aqui agora, o papo não tem absolutamente nada a ver com explicar e restringir. Não tem nada a ver com coloca a vírgula, muda o sentido, tira a vírgula, muda o sentido. Não. Essa vírgula está aqui, por se tratar de uma adjunta adverbial deslocado, essa vírgula está aqui de maneira obrigatória. Eu não posso retirar essa vírgula em hipótese alguma. Eu não posso tirar nenhuma e nem as duas. Beleza? Eu não posso tirar nenhuma e nem as duas. Legal? Então vem cá comigo. A correção gramatical e a coerência do texto seriam preservadas, caso fosse eliminada a vírgula empregada logo após o vocábulo que. Item certo ou errado? Errado. Eu não posso eliminar nenhuma e nem as duas, beleza? Porque é um adjunto adverbial deslocado e longo, beleza? Vem cá comigo para a nossa próxima questão, olha lá! Tempo na tela, questões aqui hoje só 2022, tá, gente? Só questões 2022. No terceiro período do primeiro parágrafo, o termo brilho funciona sintaticamente como complemento do verbo brilhava. Olha só o que nós temos aqui, meus amigos. Ele fala para você que é no terceiro período do primeiro parágrafo. Vamos contar aqui os períodos. Havia... 2 pontos. Não marca período, tá? Continua. Eles respiraram, não sei o quê, deles. Aqui sim é o primeiro período, beleza? Andavam por ruas e ruas, deles. Ponto final. Terceiro período tá daqui pra frente, ó. Daqui pra frente. Legal? Terceiro período tá daqui pra frente. Legal? Porque... nós temos o seguinte, por causa de carros e pessoas 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tempo esgotado, Raul perguntou, você não acertou, pegue o seu banquinho e saia de mansinho. Vitor, errado. O outro Vitor, errado. Simone, errado. Áurea, boa Áurea. Dalila, errado. Marcos Aurélio, errado. Luzia, errado. Bom demais a galera marcando errado em peso. Até porque deixa eu te lembrar de uma coisa. Eu, Elias, tentei selecionar várias questões da banca CESP sobre complemento verbal. Em quase todas elas, o CESP afirma que se trata... Olha aí, ó. Camila Santos já avacalha, porque chegou o nosso querido Érico Teixeira, que é o diretor deste negócio aqui, que você... tudo isso aqui que tá ao seu redor, tá vendo tudo isso aqui, ó? Entenda que eu estou aqui apontando para o YouTube. Quem manda nisso aqui é ele. Aí ele chega e fala, Raul Gil, é você? Aí a Camila já vem logo embaixo e fala, demitido. Calma, Camila. Calma, Camila. Eu já dei motivos muito mais sérios para isso. Basta olhar as postagens que eu faço no Instagram. Essa aqui é café pequeno. Beijo, meu amigo Érico. Obrigado pela sua presença e pela sua participação aqui neste belíssimo evento glorioso do Gran Cursos Online. Beleza? Queridos, o CESP é viciado nesse negócio do sujeito posposto. Viciado nesse negócio do sujeito posposto. E nós temos aqui no terceiro período, por causa de carros e pessoas, às vezes eles se tocavam. E ao toque, a sede é a graça, mas as águas são uma beleza de escuras. E ao toque brilhava o brilho da água deles. Amigos, e ao toque brilhava. Quem é que brilhava? Quem brilhava era o brilho da água deles. O brilho da água deles é o sujeito, cujo núcleo é justamente a palavra brilho, beleza? Cujo núcleo é justamente a palavra brilho. É ela que é o sujeito. Só que é um sujeito posposto, então muita gente tem aquele hábito, né? Nossa, citar depois o verbo, quem brilha, brilha algo. É a pessoa que achar que é objeto direto, mas não. O que brilha é o brilho da água deles. Quem brilha? O brilho da água deles. Beleza, meus amigos? O que eu tenho ali é sujeito, não é complemento da forma verbal brilhava, beleza? Por esse motivo, questão certa ou errada, questão erradíssima. Legal, gente? Tudo bem? Tudo tranquilo? Tudo certo? Tudo em paz? Tudo na maciota? Tudo na tranquilidade? Todo mundo aí do outro lado só coçando o urubu? Todo mundo aí do outro lado só dando aquela alisada na belisquela? Eu espero que sim. Beleza? Eu espero que sim, espero que você tenha gostado do nosso auxílio português de hoje. Lembrando, só teremos mais 2 programas até o dia da prova. Na quarta-feira que vem nós vamos falar mais uma vez de interpretação de textos, porque eu sei que muitos de vocês querem melhorar aquela que representa mais de 50% da sua prova de português. Beleza? Nós vamos falar de interpretações de texto, então, na próxima quarta-feira. E aí, na outra quarta-feira, vai ser aquela revisão final pra gente matar a pau. Até lá, eu quero que você fique nessa, coçando o urubu, alisando a belisqueta. Tudo bem, meus amigos? Beleza? Deixa eu mandar um abraço aqui para essa galera que tá aqui comigo hoje. Um abraço para Té, um abraço para Yasmin, um abraço para Marilda, um abraço para Juliana Ribeiro, um abraço para Edivânia Silva, um abraço para Yasmin Albuquerque, um abraço para Lorena, um abraço para Cláudia, um abraço para Gabi. Obrigado, Gabi, você é linda. Um abraço para Caroline Silva, um abraço para Raquel Vilas Boas, um abraço para Pamela Jorge, um abraço para Laís, que estava sumida. Edenildo, professor, faz um simulado? Faço. Beleza, galera? Um beijão. Fiquem com Deus. Até a próxima.